bora. Que bonito, né, cara? Legal, né? Eu vou segurar a Ana, você segura o Arthur, vem cá. Tem como alguém tirar pra mim aqui, fazendo um favor? Só bater aqui da gente. Vamos lá. Eu quero ver se é pouco por isso. Pô, tem uma segunda. Tira agora. Ai! Vai, vai, vai. Obrigado, gente. Tchau, pronto. Meu motorista, meu primo é meu motorista. A mala com a Tura aí a vida inteira.